isso, a roda chega a mudar de tamanho de tão rápido, ela dá uma inchada, ó. Uau! Galera, bom dia! Acabei de receber o carrinho de controle remoto que eu tanto estava esperando. Ele já tá aqui na sala, moleque doido. Olha que emoção, cara. O que mais me chamou a atenção nesse carrinho foi o tamanho dele e o peso. O amortecedor dele também é uma coisa que chama muito a atenção, ó. Ele tem 0,5 metro, ó, vou colocar até a mão em cima pra vocês verem, ó, 20, 40, 50 centímetros. Esse modelo é o JLB Racing, a última versão que saiu, que é a versão de 120 de potência. Além do carrinho, eu recebi alguns acessórios extras, como esse farol frontal, que eu posso instalar depois. Ele já vem com farol, mas eu peguei um extra pra se acontecer alguma coisa, a gente já tem pra trocar. O controle é muito bom, cara, ele é muito sensível. Eu nunca peguei um controle tão sensível na minha vida. Isso daqui, ó, ele tem uma precisão que você não tem noção. Ele vem com esse painel também de liga-desliga, calibrar roda, vários ajustes dá pra fazer no carro através do painel. Também recebi essas 4 rodas extras, que é pra reposição, no caso dessas aqui rasgarem ou acontecer alguma coisa, a gente já tem uma roda extra pra reposição. Ela é um pouquinho menor que a original, mas a textura dela também é muito legal, dá pra andar em asfalto, em grama, em areia, em terra. Outra coisa que eu achei muito legal nele foi essa parte traseira aqui, ó, que vem com essas 2 rodinhas. Como ele é muito rápido e muito potente, se você acelera de repente, ele acaba empinando. Ele faz assim, ó. Então essa roda é feita pra isso, pra ele não virar. A rodinha, ela dá uma segurada e faz ele andar empinando durante um tempo. Mas mesmo assim, se você acelerar muito rápido, ele chega a dar um mortal de tão forte que ele é. Ele alcança 80 km por hora, isso mesmo que você tá ouvindo. Sabe o que é 80 km por hora? É muita velocidade. Eu gostaria de agradecer o site da Banggood, que foi quem mandou o carrinho pra mim, junto com os acessórios. Muito obrigado. Eu vou deixar o link do site aqui na descrição, se você quiser saber mais detalhes sobre o carrinho. Entra lá. Olha isso. É muito grande. Você já viu um carrinho tão grande na sua vida? Ele tá querendo empurrar com a mão. Não é com a mão, não. Isso aí é de controle remoto, assim, ó. Vamos brincar no parque com ele? Ok. Ok. Vamos lá testar? Vamos testar o parque. Tchaca. Oh yeah, baby. Olá, bebê. Precisa ligar ele aqui dentro, ó. Liga ele aqui, ó, nesse botãozinho. Assim. Eita, nós! Ligou! Agora tem que fechar e coloca o outro grampo aqui. Style! Galera, lembrando que é a primeira vez que eu vou pilotar um carro que anda nessa velocidade. O máximo que eu pilotei de carro foi aqueles carrinhos do Marcos de 10 km por hora, que é... Então esse daqui vai ser a primeira vez. A gente vai aprender junto. Eu assisti vídeos desse carrinho na internet e ele anda 80 km por hora. Por isso que a gente veio aqui numa rua deserta e aberta, que vai até o fundão pra gente fazer o teste. Esse carro, se não tomar cuidado, ele chega a dar até mortal de tão rápido que ele é. Style! Style, pai! Aí olha que legal a luz traseira, vermelha, essas 2 luzes de freio, e esse daqui é o farol ligado também, olha que style. Cuidado, Marcos, cuidado! 3, 2, 1, já! Oh.
Olha isso, a roda chega a mudar de tamanho de tão rápido, ela dá uma inchada, ó. Uau! 3, 2, 1... Uau! Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, deixa um like. Se quiser mais vídeos de carrinho de controle remoto, deixa aí nos comentários, escreve pra gente mais vídeos de carrinho de controle remoto pra gente ficar sabendo. Lembrando que esse carrinho foi enviado pelo site da Banggood. Eu vou deixar o link aqui na descrição, se vocês quiserem ver mais detalhes do carrinho. E se você chegou até aqui no final do vídeo, escreve nos comentários carrinho style pra gente ficar sabendo. A gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço, fui! Você hoje foi! Já! 2, 1, já!